Fala, rapaziada, do WhatsApp, tô aqui no jogo chamado Happy Room. Teve uma introduçãozinha, mas era só mostrando, tipo, uns personagens sendo... Uns personagens clonados, com a cara diferente um do outro. Eu não sei explicar, mano. Mas tem o modo livre, laboratório, masmorra, arsenal. Eu vou no... Tá em português, né? Eu vou no laboratório. Agora você pode bater em um boneco no arsenal. Eu nunca joguei esse jogo, tá? Só pra avisar aqui. Eu nunca vi nem gameplay disso aqui, eu vi. Esta é a sua primeira tarefa. Coloque uma mina aqui. Tá, vou botar uma mina. Só botar aqui direitinho. Tá, botei uma mina. Agora inicia o teste. Ah. Beleza. É isso? Você pode parar o teste agora. Verifique. Verifique. Tá, beleza. Verifique as estatísticas de dano. Tá, eu posso botar. Ah, eu posso botar uma. Ele caiu pra cá, né? Geralmente. Tá. O que eu posso botar? Eu posso botar. Lança chamas? Ah, eu tenho que dar mais dano. Cause mais danos para desbloquear novas armas. Complete conquistas para conseguir mais dinheiro. Não sei nem porque eu tô julgando o texto do jogo, porque eu falo errado pra caramba também. Tá, deixa eu dar play aqui só pra ver. Ah, mano, agora ele caiu no errado, véi. Tá, parei o teste. Vamos iniciar com outro. Deixa eu tirar esse aqui, eu vou botar pra cá. E vou botar uma arma branca. Tem que botar uma arma branca? Não. Ah, eu não tenho nada nesses aqui, só explosão, explosivo. Vou botar um aqui também. E bora iniciar o teste. Explodiu. Explodiu de novo. Beleza. Nice, eu já tenho 350, ó. Será que eu desbloqueei mais coisa? Não, por enquanto não. Eu acho que eu vou botar um aqui, mano. Esse aqui e aqui. Que daí eu boto mais um explosivo, dá? Acho que dá. Vamos fazer o teste, vai. Explodiu. Explodiu. Jogou. Quase! Explodiu de novo! Nossa, tá aí! Beleza, meu filho. Beleza. Coitado, mano, do boneco. Como que eu desbloqueio mais coisa? Eu vou botar só explosivo. Não tem outra coisa? Tá, vai. Explodiu aqui. Explodiu ali. Ah, ele caiu errado! Oxe, por que que ele caiu errado? Vou botar outro negócio aqui, ó. Ele não... Não é possível que ele vai cair errado agora. Explodiu. Meu Deus! Ah, mano. Eu vou botar mais explosivo. É só isso que... Ah, não tenho mais dinheiro. Tá. Não é possível que... Mano, tem em quase todo canto. Explodiu. Pá. Pá. Eita, vai ficar assim, é? É. Eu não sei quanto que foi. Mas eu acho que esse pau ganha mais dinheiro. Eu não tenho dinheiro mais, véi. Tá, peraí. Eu já sei. Peraí. Vou deixar tudo bem... Bem espalhadinho. Bem espalhado, bem espalhado, bem espalhado. Um novo começo. Limpar a tela. 170 eu preciso, eu acho. Vamos lá, pá. Pá. Tum. Tome! Meu Deus! Alguém, oh, eu ganhei um novo. Eu ganhei espinho agora. Meu. Mano, vai ficar pra sempre. Vai ficar pra sempre. Ah, tá. Não é possível. Tá, mas eu ganhei mais coisa, ó. Ganhei um espinho. Vou botar o espinho bem aqui. Só dá pra botar. Eu não sei quais são as. Ah, só dá pra botar em cima. Tá, vou botar aqui. Ah, não tenho mais dinheiro. Explosivo. Vou botar mais um aqui. Vou separar esses aqui mais. Bora, vamos lá, vamos lá. Tá, diabo. Eita. Ah, acabou já. Ah, não, não tinha acabado, não. Tá, vai lá de novo, vai de novo. Tome. Toma. Explodiu. Meu Deus. Meu Deus. Mano. Meu Deus. Ah, aí, explodiu. Nossa, por pouco. Nossa, tá com um espinho. Meu, mano. O que tá acontecendo? Puta merda. Ué, não vai jogar mais não? Tá, se pá, eu ganhei mais alguma coisa. Será que eu ganhei? Não, só tem espinho. Vou botar aqui. Cadê o espinho? Tenho 130? Tenho. Por favor, dê certo. Nossa, cravou no negócio. Foi. É. Nossa senhora. Causa 500 de dano. Puta. Consegui. Tá, foi. Eu ganhei alguma coisa, né? Não é possível. Não, não ganhei nada. Só dinheiro mesmo. Vou botar mais espinho aqui, mano. Vou botar aqui. E uma bomba. Bem espalhadinho assim, pronto. Porra. Mano, eu adoro quando fica só assim, ó. Vai, volta, vai, volta. Use dois espinhos por completo. É o que eu tenho que fazer ali. Bora, meu filho. Tomou. Meu Deus, vai de novo ali, vai cair de novo. Nossa, o do meio foi muito bom ter colocado. Meu Deus, tomou. Tomou de novo. Ó, ganhou a besta. Beleza, onde é que é a besta? É aqui? Que besta. Ah, eu não tenho dinheiro. Tá, bora juntar um pouquinho de dinheiro aqui só pra, né? Meu, mano.
Eu nem sei mais. Oxe, deu algum dinheiro? Acho que não. Espalha mais, espalha mais, espalha mais. Acho que vou botar esse aqui um pouquinho mais pra cá, ó. Porque daí cai ali perto. Só pra testar, vai. Meu Deus. Pior que é da hora, mano, esse jogo. Eita. Vai cair na bomba. Vai cair na outra agora. Caiu na outra. Caiu de novo. Meu Deus. Meu Deus. Ah, agora acabou, né? Não sei o que eu faço, mas vou botar um pouquinho mais pra cá, vai. Um pouquinho mais perto, assim, porque a gente tá meio longe, sei lá. Tomou. Tomou. Eu quero muito conseguir dinheiro, mano. Eita! Meu Deus. Tomou. Por favor. Por favor, dê certo. Ah, não. Ah, droga. Mano, eu só quero dinheiro, velho. Pra encher melhor, velho, isso aqui. Sei lá, eu tô botando aleatório aqui, mano. Bem random mesmo. Eu acho que aquele ali tá muito longe pra acertar. É. Meu Deus. Vai ficar nesse loop infinito. Meu Deus, toma. Oxe, por que que não funcionou? Por favor, funciona. Por favor, funciona, funciona. Beleza. Tomou uma. Nossa senhora. Tomou outra. Tomou outra. Vai, mano. Tá quase, véi. Só mais um pouco. Vai. Vai. Não vai funcionar mais. Ih, funcionou. Ah, velho, a bomba tava bem pertinho. Foi quase. Já sei, vou botar a bomba bem aqui, mano. E outra bem aqui. Só pra ter a certeza de que vai funcionar. Vai, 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 vai. Eita, eu tirei. Ah, mano, eu tirei a bomba. Vai cair bem nessa. Não é possível. É verdade, eu tenho que fazer os objetivos, mano. Tem que fazer o objetivo? Então, pera aí. Exploda 3 minas em seguida. Use 2 espinhos por completo. E arremesse o boneco nos espinhos com a mola 3 vezes. Tá, deixa eu pensar aqui. Vou botar assim mesmo. Verdade, né? Agora eu posso botar a besta. Tá, vai. Meu Deus. Tá, diabo. Eu acho que agora vai, viu? Vai, bate. Nossa senhora. Só mais um. Ai, vai. Ah. Eu acho que não foi. Tá, mas calma. Tá. Por favor, dê certo, mano. Pior que tá ficando muito mais complicado. Vai, acerta mais. Acerta uma bomba, por favor. Tá difícil acertar essa bomba, velho. Ah, o negócio acaba. Eu não sabia que acabava. Ah, eu tô vendo agora o lifezinho do negócio. Vai, mano. Eu acho que tá quase, ó. Ah, velho, é isso, ó. Novo recorde, ó. Ó. Eu acho que eu vou tirar essa aqui. Vou botar mais pra cá essa aqui. E vou botar mais um negócio pra cá. Encher aqui de bomba. Bora? Meu Deus. Por favor, acerta na bomba. Isso. Isso. Acertou na bomba de novo. Ah, velho. Foi um recorde. Novo recorde. Mais 2. Ah, mano, mas aí tá. Sei lá. Se eu colocar todas as bombas, onde ele vai cair aqui? Será que vai? Tá. Porra. Ah, mas não vai. É, não. Tem que ser espalhada mesmo. Tem que ser assim, ó. Pelo menos. Vamos lá. Bomba. Não vai cair. Cai, por favor, naquele ali. Cai, por favor, naquele ali. Isso. Tá, porra. Ah, véi. Eu vou vender isso aqui. Vou botar essa mola aqui, assim. Aí, botar duas bombinhas aqui. Pronto. Por favor, mano. Imagina, fica só nessa. Meu Deus, vai. Nossa. Só vai, por favor. Usa bastante, vai. Ixi, mas acabou. Oh, mas acho que eu consegui alguma coisa. Você também pode atualizar armas. Oh, uia. Lança-chamas, arma branca, outros. Eu queria atualizar esse. Pronto, eu acho que ele tá atualizado. Deixa eu ver aqui. Explosivos.
Ah, acabou já. Tá, pra eu ganhar mais um bichinho desse, exploda 3 minas em seguida. Eu acho que era bom essa aqui ser aquela lá trocada, pelo que eu tô vendo. É, vai. Só vai, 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 vai. Eita, diabo. Toma. 3, ó, foi 3. Já ganhei um pontinho ali pra upar. Eu ganhei já, deixa eu ver. Não. Ah, eu tenho que bater o objetivo? Será que é isso? Nossa, mano, tá ficando muito difícil, eu queria ganhar mais coisa. Tem como botar mais espinho. Só mais espinhozinho. Ui, dá pra botar no chão também. Ô, oh, porra. Deixa eu fazer um teste. Oh, eu não sabia disso. Vai cair mesmo ali no espinho. No espinho não, na bomba. Toma, de novo. Joga nesse. Nossa senhora. Tomou. Ah, agora vai cair e vai... E foi? Não, não foi. Ah, mano, vou botar esse espinho aqui, tô nem aí. Vou fazer o teste, vai. Vamos ver quanto tempo fica aí. Nossa, eu acho que assim fica bem mais, ó. Se pá, eu vou juntar mais esses bichos aqui. Nossa, mano, mas é bom quando pega de lado, porque passa mó tempão, ó. Olha isso, ó. Olha o tempo que fica. Eu preciso que ele caia na bomba, mano. Nossa. Nossa senhora. Vai ficar assim agora, até acabar. Por favor, cai na bomba. Isso! Esse pau eu consegui. Aí eu consegui, ó. Tô com 250, tá. Deixa eu juntar essas bombas mais aqui, deixa. Porque tá meio, né? Meio bosta de acertar. Essa daqui não acertou uma vez. Quero comprar mais espinho, mano. Que espinho é o que tá mais, né? Pronto. Vamos lá. Pegou aqui. Nossa, vai cair nesse. Vai cair no outro. Nossa senhora! Nossa senhora! Caraca, mano. Mano! Mano, melhor coisa, velho. Melhor coisa. Vai cair ali. Se cair de novo no coisa, cause 1000 de dano. Teste de durabilidade. Só vai, só vai, só vai. Ué, porque... Ah, acabou, né, ali. Mas também, meu filho. É, agora fica bastante tempo. Nossa, passou muito, passou muito. 1000 de dano, por favor. 1000 de dano. 1000 de dano, 1000 de dano, 1000 de dano. 1000 de dano. Aê! Consegui novo recorde. Será que tem como upar? Não, não tem nada pra upar. Como é que eu faço pra ganhar mais coisa, velho? Duas flechadas na cabeça. Tá, agora eu tenho que botar uma besta. Vou botar aqui. E ainda vou botar mais espinho. A do espinho, mano, foi a melhor coisa que eu... Ah, não dá. Deixa eu ter que vender. Eu vou... Eu acho que era essa que não tava fazendo nada, né? Só vai, só vai, só vai. Tomou. Mano, olha o tempo que vai ficar, ó. Olha o tempo. Olha o tempo disso. Só consigo de novo. Vai acabar essas aí já. Era pra ter botado uma lá embaixo, velho. Agora vai ser nessa. Toma. A verdade, eu preciso de duas flechadas, né? Na cabeça, 5 tiros de besta. Enquanto o boneco estiver no espinho. É ridículo de forte. Nossa senhora. Peraí, nossa. Não sei, mano. Eu ganhei um pouco mais de dinheiro, mas eu não... Eu acho que... Oh, oh, ganhei uma serra. Meu Deus, onde que eu boto a serra? Vou botar aqui. Será que eu tenho mais dinheiro? Tenho. Ah, vou botar a besta, né? A besta não dá. Eu vou tirar uma bomba dessa, mano. Que tem umas que nem tô usando. Vou tirar essa aqui e vou comprar uma besta. Tá. Por favor, dê certo. Era quantos tiros? 5 tiros. Foi quantos tiros já? Ah, já consegui uma. Minha nossa. Mano, essa aqui foi a melhor estratégia que eu consegui, mano. A do espinho. Porque pega muito, ó. Ainda vai passar na serra ali, velho, depois. Ixi, tirou mó pouquinho. Por favor, eu queria muito que pegasse mais na serra. Nossa, já era. Já vai fazer. Já vai fazer 1000. Nossa, 1000! 1100 e pouco. Mano, essa serra tira muito pouco, véi. Nossa, ele ainda vai cair errado. Ah. Ó, mas eu ganhei dinheiro pra caramba já. Menos mal. Eu queria. Ah, mano. A serra eu posso colocar em qualquer lugar. Eu não sabia. Eu acho que é melhor, se pá. Vou fazer isso aqui, ó. Fazer a boa. Tá, vai. A última, vai. 15 flechas? Caraca, não tem como. Não, 15 flechas tá querendo demais. O negócio vai acabar. Acabou. Eu tenho que botar muito desses bichos. Eu acho que a serra não é muito boa, não. Eu não curti muito, não, ela. Ela tira pouco. Tira muito pouco essa serra. Não gostei, não, dela. Ó, 700. Exploda 3 minas em seguida. Duas flechadas na cabeça. Caraca, tinha que ser na cabeça ainda. Eu nem conseguia dar bomba. Eu acho que a da bomba. Eu já sei até como é que eu vou fazer. Tá, nem ganhei nada. A da bomba eu vou fazer isso aqui, ó. 3 bombas. Uma. Ah, bosta. Não, pera aí, que eu vou espalhar mais. Eu posso botar as 3 assim, né? Ó. 3 minas em seguida. Eu não entendi muito bem como é que era essa 3 minas em seguida. Só vai. Mano, essa serra é muito inútil, velho. Ela, tipo, tira mó pouquinho e às vezes atrapalha o fluxo pro bicho cair bem lá. Ele vai cair aí ainda. Acabou. Acabou não. Acabar agora. 1000. Nossa, imagina. Passa mais um pouquinho de tempo aí, vai.
Só um pouquinho, só mais um pouquinho, só mais um pouquinho, doido. Não, acabou, mas... Tá, eu ganhei um dinheirinho, mas... Mas é isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Esse foi Happy Room. Nunca tinha jogado, mas eu achei da hora o jogo. E é isso. Tchau.